Ligou-se comunicado imprensa no Fossaio o Palácio Presidencial e a em outubro, chefe-estado promulgou na Decreto-Lei, com medidas de apoio agregado familiar, ligou-se atribuição sexta básica, o operador econômico local será, e âmbito plano recuperação econômico, criar regime especial de aprovisionamento, vai efeito... Decreto-Lei 6ª -se Básica, que né, compõe o sejão essencial no produtos higiênicos, voucher e sozinhos, não corresponde a -sa sejão seira valor de Envolve o produto agrícola seira, produto no operador comercial seira, membro e de e a uma carne. sexta Básica, que se, né, se faz para agregado familiar, e fulano novembro no dezembro, tem a rua nulo, com montante para 6ª Básica e dólar em lima, para membro e de idade, e a cada uma carne, para fulan rua -ru Enquanto membro do Governo, a Administração Estatal se serviu a autoridade na Administração Município no Sucucira, onde elabora a lista, membro família, no número total, para membro uma, quem, na BCC, beneficiário. Além de no Conselho Ministro, a diploma diploma e a loron Ron Recentolo, fulan setambro, Tinagri Ruaruanulo, e a âmbito plano de recuperação econômico, tu resolução Governo, número Ron Recentolo, para Ron Ruaruanulo. Lolita Cabral, Tito Leave -you", GMN